Boa noite, muito obrigado. Sejam todos muitíssimo bem-vindos a mais uma reunião de estudo e prática da meditação Shinsokan. Nessa segunda-feira agradabilíssima, poderemos aprofundar um pouco mais esses ensinamentos e trabalhar ainda mais para despertar a nossa natureza divina. E para iniciarmos a nossa reunião, faremos a oração que consta neste livro, Sutra Sagrada, Verdade e Orações, volume 2, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. A oração que nós faremos hoje é a oração para abrir a porta da inesgotável mina de tesouros de Deus. Essa oração consta na página 67, lembrando que o meu livro é a terceira impressão. É a terceira edição. Se você tiver o livro em casa, você pode utilizá-lo também, ler junto comigo. Caso queira, também pode assumir a posição de oração, uma posição confortável, fechar os olhos e elevar os seus pensamentos e seus sentimentos para junto de Deus. Vamos então? Aqui aos presentes, podemos assumir a posição de oração. Oração para abrir a porta da inesgotável mina de tesouros de Deus. Ao recebermos o novo ano, não devemos continuar estagnados, mantendo a velha postura mental e o velho modo de viver. O ser humano, na condição de filho de Deus, tem livre acesso à inesgotável mina de tesouros que lhe foi dada pelo Pai. Nessa mina existem inúmeros compartimentos, cada qual contendo um tipo de tesouro. Como herdeiros de Deus, temos a liberdade de escolher o compartimento e usufruir o tesouro nele contido. Embora tenhamos a liberdade de escolher um compartimento, não poderemos abrir a porta se não tivermos a chave. Felizmente, já estamos de posse da chave. Qual é a chave que abre a porta dessa mina de tesouros? É o poder da palavra. E o meio mais eficaz de usar o poder da palavra é a oração. Entretanto, ainda que introduzamos a chave na fechadura, se a girarmos para o lado contrário, não poderemos abrir a porta. O mesmo acontece com a chave mental que abre a mina de tesouros de Deus. Se não a girarmos para o lado certo, com o poder do pensamento positivo, a porta da mina não se abrirá. Deus é a luz que ilumina as trevas, é a luz da sabedoria que extingue as nuvens da ilusão. Porém, de nada adianta orarmos a Deus mantendo a mente sombria, pois isso significa girar para o lado contrário à chave mental denominada oração, destinada a abrir a porta da mina de tesouros de Deus. Estar com a mente insatisfeita e orar a Deus, pedindo que seja suprido o que faltou, equivale a girar a chave para o lado errado, e isso não possibilita obter o tesouro da mina inesgotável de Deus. Para abrirmos a porta dessa mina, devemos girar a chave mental chamada oração, de modo correto, ou seja, com a mente alegre que sintoniza com a mente radiosa de Deus. Será inútil alguém tentar comover Deus enumerando as carências e desfiando um rosário de lamentações, pois desse modo nunca conseguirá sintonizar com a mente radiosa de Deus, já que estará girando para o lado contrário à chave chamada oração. Para sintonizar com a mente radiosa de Deus, precisamos, antes de mais nada, refletir sobre as generosas bênçãos e dádivas que Deus nos tem proporcionado e enumerá-las mentalmente. Se você tem uma aptidão peculiar, lembre-se dela e agradeça a Deus com sinceridade. Se tem gratidão ao pão de cada dia, considere-o dádiva de Deus e faça uma oração de agradecimento. Viemos a este mundo pela graça de Deus e com o auxílio de nossos pais e de nossos antepassados. Portanto, agradeçamos a Deus, aos pais e aos antepassados. Se possuímos bons amigos e bons colaboradores, agradeçamos a eles e também a Deus por ter nos trazido essas pessoas. São incontáveis as dádivas de Deus, os nossos bens, a nossa saúde, o próprio fato de estarmos vivos. Com os olhos cerrados, visualizemos todas as dádivas e agradeçamos a Deus. Ao procedermos desse modo, estaremos girando de maneira correta a chave mental chamada oração e certamente passaremos a constatar a manifestação de um número incontável de coisas e fatos valiosos provenientes de Deus. Agradeço a Deus por fazer-me conhecer esta verdade e prometo aplicá-la na prática. Muito obrigado, muito obrigado. Oração maravilhosa. Lembrando, essa oração está na página 67. E é uma oração
muito profunda que já nos dá os caminhos para que nós possamos manifestar a provisão infinita de Deus. E com certeza, dentro em breve, abordarei essa oração numa palestra, porque são tantos pontos, tantas coisas que nós podemos aprofundar, que não temos como não trabalhar essa oração. Mas ela nos mostra, ela nos ensina e ela nos traz o caminho para que possamos virar a chave e abrir os tesouros de Deus. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Quero agradecer imensamente a cada um dos senhores e das senhoras que estão assistindo a palestra hoje, que estão aqui presentes. Muito, muito, muito obrigado. Para mim é uma grande alegria poder estar aqui mais uma segunda-feira para aprofundarmos e estudarmos ainda mais esse ensinamento tão maravilhoso da Seiichi Onoe. Antes de eu começar, só fazer uma pequena explicação. Nós tivemos um problema técnico em algumas palestras que nós gravamos, que o microfone ele não estava conectando no celular e a gente não percebeu. Então algumas palestras saíram com som ambiente. Então pedimos desculpas, nós já encontramos o problema, já estamos trabalhando para solucioná-lo. Então acredito que hoje o microfone já vai estar ok, mas pode ainda acontecer de talvez mais uma palestra vir com som ambiente. Então já peço de antemão desculpas por isso. Foi por um problema técnico que a gente não percebeu, a gente só percebeu depois que a palestra já estava pronta, né? Então por isso nós não tivemos tempo hábil para regravá-la e colocá-la no som melhor para que você possa ouvir em casa, para que você possa aprofundar mais nos ensinamentos da Seiichi Onoe. Então, eu peço em nome de toda a equipe da reunião da meditação Shinsokan desculpas por esse problema técnico, mas já trabalhamos para resolvê-lo. Quero agradecer imensamente a todo mundo que no Brasil, fora do Brasil, está acompanhando a nossa reunião, aos que estão aqui presentes, meu muito obrigado. Uma grande honra e uma grande felicidade poder aqui mais uma vez juntos estudar e aprofundar um pouco mais esse ensinamento que não só possibilita uma transformação na mente, mas também uma transformação na vida. Aprendemos na Seiichi Onoe que quando a mente muda, o destino também muda, porque o destino ele é fruto dos nossos pensamentos. E hoje nós vamos abordar um tema que ele é muito especial, ele é muito importante e ele faz uma diferença gritante quando nós conseguimos realmente não só compreender, mas colocá-lo em prática, que é exatamente o entendimento de que tempo é vida, tempo é vida. Entender que o tempo é vida é fundamental. E para nós trabalharmos esse tema, nós vamos usar o livro de autoria do professor Masaharu Taniguchi, A Cartilha da Vida, volume 2. Esse livro, tanto Cartilha da Vida, volume 1, quanto o volume 2, eles são fantásticos porque eles são uma sinopse da coleção A Verdade da Vida. Então eles são, em forma resumida, os principais conceitos da coleção A Verdade da Vida, de 40 volumes. Então são livros assim que você pode ler rapidamente e você vai ter chance de aprofundar em muito o que ensina toda a base da filosofia da Seiichi Onoe e, claro, continuar a leitura, continuar estudos para cada vez mais aprofundar, para cada vez mais você ter toda a gama de conhecimento e de ações práticas que possibilitam mudar a nossa vida. Eu vou trabalhar no livro o capítulo 11, alguns trechos do capítulo 11. Por óbvio, não vou ter como trabalhar tudo. O capítulo 11 fica na página 26 e o meu livro, ele é a 16ª impressão. Então, o capítulo 11 já fala assim, como vivificar o tempo? Como vivificar o tempo? Então, eu vou começar com a leitura para a gente ir trabalhando e abordando os principais aspectos de como o tempo é importante. A Seiichi Onoe, quando surgiu, na década de 30, a gente coloca no mês de março de 1930 como a data oficial. Só que os escritos da Seiichi Onoe, eles começaram a ser produzidos em datas anteriores, o professor Masaharu Taniguchi começou a escrever, depois ele foi compilando, fazendo a revista Seiichi Onoe, e temos como data oficial 1º de março, que foi o lançamento da primeira edição. E já na primeira edição ele fala da importância do tempo, ele já fala o quanto que o tempo tem que ser vivificado. E a Seiichi Onoe, ela surgiu como um movimento filosófico cívico. A intenção do professor Masaharu Taniguchi era escrever verdades que possibilitassem as pessoas a mudarem a vida ou viverem de forma melhor.
E acabou que isso foi algo tão impactante, foi algo tão transformador na vida de muitos, que não teve como não ganhar um cunho religioso. Porque qual é a função da religião? É mudar a vida das pessoas. Essa é a finalidade da religião. Qualquer religião que você vai, a ideia é mudar a vida da pessoa. Até o discurso pode ser até mudar no pós-vida, mas é mudar. A pessoa entra num ensinamento religioso acreditando que ela vai ter ou ela vai conseguir ser algo melhor. Então, acabou que não teve como separar o início ou separar o caminho que a Seitonê estava tomando de algo sagrado, porque a vida das pessoas se transformou. E por que se transformou? Porque a Seitonê é algo extremamente vívida, ou seja, é um ensinamento que você tem ferramentas que você consegue utilizar de forma prática no seu dia e transformar. E um desses pontos que a Seitonê vai com muita força e fala com muita ênfase é exatamente a questão do uso do tempo. Olha o que o professor Masaharu Taniguchi fala, na página 27. Valorize a vida. Nós estamos no capítulo Como Vivificar o Tempo e começa falando valorize a vida. O professor Masaharu Taniguchi fala: a maioria das pessoas desperdiça o seu tempo vivendo distraidamente. Entretanto, não há nada no mundo tão importante quanto o tempo. Não existe nada mais precioso que o tempo. Isto porque, antes de tudo, a duração da nossa vida consiste de tempo. E a vida consiste de continuidade do tempo. Se desperdiçarmos ainda que 10 minutos, a nossa vida diminuirá 10 minutos. É lamentável que poucos percebem isso. Aqueles que perceberam obtiveram grandes sucessos. Eles é que estão ocupando posições destacadas na sociedade, obtendo êxito em seus empreendimentos. Contanto que utilizemos eficazmente o tempo, nada neste mundo é impossível. Olha que coisa maravilhosa. Deixa eu marcar aqui para a gente já começar a trabalhar. Porque nós vamos aprender hoje que o tempo é vida. E nós vamos também ver como que a gente pode fazer para utilizar melhor o nosso tempo, vivificar o tempo. É interessante que é muito comum a gente observar algumas pessoas falarem assim: nossa, não consegui nada, ou não tenho conseguido boa sorte, ou as coisas não têm acontecido. E muitas vezes, não é que a pessoa não tenha obtido nada, ou ela não tem sorte. Muitas vezes o que ela não tem é consciência de que a vida dela é tempo. Olha só, se a gente for parar para pensar, nós temos um tempo cronológico na face da Terra. Quer queira, quer não, todo mundo vai partir. Todo mundo vai. Quer você aceite ou não aceite, mas todos nós iremos. A cada minuto que passa, é um minuto a menos que nós temos de tempo na Terra. Ai, Pretor, meu Deus do céu. Quer dizer que isso é um pensamento fatalista, que nós vamos morrer? Não, é uma constatação. É exatamente isso que acontece. A cada minuto que passa, é um minuto a menos que nós temos. O ponto é que isso não é para que nós soframos. Isso é para que a gente tome consciência que o nosso tempo, ele é valioso. O nosso tempo, ele é valioso. Por isso que o nosso tempo, ele tem que ser vivificado. O que é vivificado? Ele tem que ser valorizado, ele tem que ser vivido, ele tem que ser sentido de tal forma que tenha sido um bom gasto. Um bom gasto. Você vai ao cinema, você chega para assistir um filme. O filme tem duração de 2 horas e 10 minutos. Quando termina o filme, você sai maravilhado. Foi um filme que te encantou, que te tocou, que te emocionou. Como é que você sentiu que foram aquelas 2 horas? Algo que valeu a pena, você sai assim, nossa, que coisa maravilhosa. Digamos até uma palestra, você assiste uma palestra que foi algo assim fantástico, que te tocou. Terminado aquele tempo, primeiro você nem sente o tempo passar, o tempo ele voa. Segundo, quando termina você fala assim, meu Deus, que coisa maravilhosa. Por que que isso acontece? Porque você viveu aquele tempo com qualidade. Tudo que é vivido com qualidade é algo que valeu a pena. Valeu a pena.
Então, se você for pegar na sua vida e tentar lembrar dos bons momentos em que você viveu, você vai observar que foram momentos de tempo que valeu a pena. São momentos de tempo que você vai falar assim, nossa, isso aqui foi muito bom. Uma boa viagem, um encontro, um momento de reconciliação, um momento em que você obteve alguma coisa, assim, um sonho que você esperava. São momentos em que você fala assim, meu Deus do céu, como isso foi bom, como isso foi maravilhoso, como isso marcou. Por quê? Foram momentos em que você viveu bem o tempo. Viveu bem o tempo. Agora, se você for parar para pensar, se você botar assim na balança, você vai falar assim, gente, o que eu fiz com 10 anos da minha vida? Se você for parar para pensar, você vai observar que vai ter trechos da sua vida que o tempo escoou, ou esperando, ou se preocupando, ou sofrendo, ou não vivendo, não percebendo aquilo. Então você sente que, pô, parte da vida passou e eu nem curti, eu nem vivi, eu não tive aquele momento de estar presente em que pese o tempo esteja passando. Então, entender que o tempo é vida não é para que a gente fique bitolado, neurótico. Não, é para que a gente compreenda que viver é algo que tem que ser feito com intensidade. Viver é algo com intensidade. E muitas vezes as pessoas falam, tem que viver com intensidade. Mas estão associando a viver com intensidade a estímulos sensoriais extremos. Então você tem que viver com intensidade. A pessoa, então vou pular de paraquedas. Não, não necessariamente. A vida não é só pular de paraquedas. Ah, então eu vou fazer uma coisa maluca, eu vou fazer uma coisa assim, sabe? Eu vou nadar com tubarões, eu vou entrar na jaula do leão, porque eu vou viver com intensidade. Não! Viver com intensidade não quer dizer viver o extremo da adrenalina. Viver com intensidade é você viver o seu dia a dia de forma valiosa. Isso é viver com intensidade. É você, por exemplo, acordar de manhã e saborear o seu pão com manteiga ou pão com margarina. Você parar e tomar um suco e saborear aquele momento. De você sentar para conversar com seus familiares e valorizar aquele momento. De você parar para trabalhar e valorizar aquele momento. Eu vejo as pessoas muitas vezes deixando a vida passar pelos dedos porque elas só estão esperando os estímulos. Então, por exemplo, trabalha segunda, terça, quarta, quinta, sexta. A pessoa na segunda-feira ela já está assim, nossa, ai meu Deus, hoje é segunda-feira, que coisa. Estou doido para chegar na sexta-feira, porque na sexta-feira tem o happy hour. A própria palavra já fala, a hora da felicidade, a hora da alegria, happy hour. E a pessoa está esperando um happy hour, como se o happy hour fosse o momento de suprassumo da vida. E ela deixa passar a segunda, a terça, a quarta, a quinta. Chega na sexta-feira, já quer sextar na hora do almoço. Aí quando chega na happy hour, tem 3 horas de alegria, 4 horas de diversão. Falou, nossa, foi maravilhoso. E o restante das tantas e tantas horas que passaram pela semana, não valeu a pena? Não foram horas que foram vividas? Aí quando chega para essa pessoa, como é que foi o seu mês? Nem vi passando. Gente, como o ano está passando. Gente, como a vida está passando. Como as coisas estão passando. Por que a gente tem uma sensação de que o tempo passa mais rápido? Isso é muito interessante. Eu conversando com a minha filha. Minha filha com 7 anos. Ela vira para mim e fala assim, ai papai, está tudo demorando tanto, não passa. E eu já tenho a sensação que as coisas passam mais rápido. Por quê? Qual é a diferença de percepção? É porque quando nós nos tornamos adultos, nós começamos a viver rotinas. E as crianças vivem rotinas não tão intensas quanto adultos. Elas têm muito mais aprendizados. Elas se encantam. Quando a gente vai reparar, gente, a vida começa a se tornar muito rotineira quando tem poucos encantamentos. A vida da criança, tudo é novo. Tudo é novo. Passa um carrinho tocando uma música, é novidade. Pra gente, já ouvi milhões de carrinhos. Aí quando tem alguma coisa nova na escola, papai aprendi que tem um número maior do que 100. Aí você fala, eu já sei que tem um número maior que 100. Então o que acontece? Tudo começa a ficar muito rotino, então tudo começa a ficar muito igual. Aí você acaba no costume de ter tudo igual, você vai perdendo a capacidade de viver um momento. Quando você está em aprendizado, não. Você consegue viver os momentos.
É por isso, abrindo um parênteses, é por isso que sempre falam, nunca pare de crescer. Por que que nunca pare de crescer? Uma vez eu vi um jovem falando assim, para que que uma pessoa entra na faculdade com 80 anos? Ele perguntando, para que que entra com 80 anos? Para começar, ele vai terminar o ensino, ele praticamente não vai conseguir nem ensinar, nem passar para frente e nem atuar na área, porque ele provavelmente vai morrer. Essa era a visão do jovem. Então vamos supor que entrou num curso de 5 anos, vai se formar com 85 anos. A expectativa de vida dele, vai lá, 10 anos. Falou assim, não vai conseguir atuar. Quem é que vai entrar numa área para começar a atuar num ramo novo com 85 anos? Na cabeça daquele jovem, ele estava pensando em utilidade. Utilidade, porque na cabeça dele, o curso é para ganhar dinheiro, é para crescer, é para fazer as coisas, assim, sabe? É para ganhar a vida. Na cabeça de quem entra com 80 anos na faculdade, não tem nada disso. O que que a pessoa quer quando ela entra na faculdade? É realizar um sonho, é fazer alguma coisa diferente, é ter aprendizado. Porque quando você tem aprendizado, você consegue sentir a vida, porque você está utilizando o seu tempo no aprimoramento. Ah, preletor, mas ele morreu no dia seguinte à formatura. Ele cumpriu a missão dele. Ele cumpriu a missão dele. Porque aprender é a eternidade. É porque algumas pessoas têm uma visão que no pós-morte nós vamos ficar ociosos por toda a eternidade. Nós ficaremos com roupas brancas, descalços na grama e andando numa linda fazenda ou num lindo campo, ou quem sabe num hotel fazenda, por toda a eternidade assim, de branco. E aí, o que você está fazendo? Nada, velho. Não tem nada para fazer aqui no céu. Nós vamos ficar aqui o resto da eternidade caminhando e sei lá o quê. Quando não é assim. Quando você vai para o mundo espiritual, o que você continua? Aprendendo. Você continua trabalhando. Você continua crescendo. Então, quem tem essa visão, aproveita. Olha um exemplo que ajuda a gente a entender bastante. Você mora em São Paulo, por exemplo. Moramos em São Paulo, você que está em São Paulo assistindo a palestra. São Paulo tem uma gama enorme de parques de diversão. Enorme, muitos parques de diversão. Muitos. Você vai num parque, num dia qualquer, e você fala, não, eu estou aqui no parque. Aí você brinca em um brinquedo, dois brinquedos, três, quatro brinquedos. Chega assim, está tranquilo. A hora que eu quiser, eu posso voltar. E depois que eu voltar, eu acabo de brincar. E você brinca 5, 6 brinquedos, você se dá por satisfeito. Você curtiu, a tarde foi muito legal, e você termina e fala, não, tá ok, quando eu quiser eu volto. Agora você não mora em São Paulo. Você sai de uma cidade qualquer no Brasil e você vai para o São Paulo para ir no parque. O parque abre 11 horas. Às 10 horas você já está na porta. O parque mal abriu, eles mal esquentaram o brinquedo, você já está sentado num vagão. Bora. O parque fecha às 18, você sai às 18h05, porque você ainda conseguiu às 17h59 entrar no último brinquedo. Você brincou em 68 itens do parque e você falou, ainda me faltaram 2. E você sai assim, rapaz, se me desse mais 5 minutos eu brincava. Você fez a festa, você viveu o parque com intensidade. Por que que isso aconteceu? Porque quando você entende o quanto é importante aquilo, porque talvez você não tenha uma chance, você vive com intensidade. Então você sai correndo assim, porque você quer curtir tudo. É a mesma coisa a vida. Tem pessoas que estão na vida assim, ah, de boa, quando eu quiser eu começo. Quando eu quiser eu começo. Aí fica naquele famoso regime, segunda-feira eu começo o regime. Nunca se sabe que segunda-feira que é. De qual ano, de qual década, de qual século, de qual encarnação se é essa segunda-feira. E fala, ah, um dia eu começo. E vai protelando, e vai deixando para depois. À medida que a gente vai tomando consciência de que o tempo é vida, a gente entende, não, as coisas precisam ser feitas o mais rápido possível, porque elas fazem parte do meu aprendizado, do meu crescimento. Não tem idade para começar, não tem hora para começar. Tem é vontade de começar. As pessoas começam a utilizar, ah não, já estou velho. Gente, desculpa, porque qualquer um pode começar qualquer atividade na idade que for, não importa, só depende da vontade.
Só depende da vontade. As pessoas começam a se escorar e colocar sempre a culpa no corpo carnal, na situação, na idade, na classe. Começa a botar as desculpas e elas vão esquecendo que o tempo é vida. É vida. Bom, observando o tempo por essa forma, você entende o quanto que ele é importante. Se eu quero crescer na vida, eu preciso utilizar bem o meu tempo. Pessoas que não crescem são pessoas que não utilizam bem o tempo. Olha o que o professor Masaharu Taniguchi fala. Eu acho isso fabuloso, gente, fabuloso. Ele fala assim, ó. Página 30. Se alguém não consegue progredir na vida, é porque não sabe aproveitar o seu tempo. É a mais pura verdade. A pessoa que não consegue progredir na vida é porque não sabe aproveitar o seu tempo. Eu conheço várias pessoas que falam assim, nossa, eu não consigo fazer as coisas. Quando você vai observar, ela não administra o tempo dela, ela joga o tempo fora. Já ouviram uma expressão, carro apertado é que anda? Esse é um ditado popular, carro apertado é que anda. É, a pessoa que não tem tempo, ela sabe criar tempo, porque ela valoriza. O professor Masaharu Taniguchi também falava isso. Eu gosto de dar missões para quem não tem tempo. Por que isso? A pessoa que não tem tempo, ela aprendeu a administrar o tempo. A pessoa que não tem tempo é porque tem muita coisa para fazer. A pessoa que tem muito tempo costuma nada fazer. Quem tem muito desperdiça, quem tem pouco vivifica. Eu aprendi na prática como fazer isso e daqui a pouquinho a gente entra nesse aspecto. Então, vivificar o tempo, ter muitas coisas para fazer, é você saber otimizar as parcelas da tua vida. É impressionante como é que a gente delega para terceiros as parcelas da nossa vida. Se nós separarmos a nossa vida em três grandes partes, manhã, tarde e noite. É impressionante como é que a gente delega parte da nossa vida para outros, para que outros controlem, para que outros decidam, ou às vezes a gente aniquila parte da nossa vida fazendo coisas que não trazem o progresso. Então tem pessoas que falam, ah, eu não consegui, não conquistei nada. É porque não utilizou bem o tempo. Quem utiliza bem o tempo, cresce. Cresce. Eu, hoje em dia, eu faço de 4 a 5 vezes mais coisas do que eu fazia na minha adolescência. Faço muito, muito. Então hoje eu sou uma pessoa sem tempo. Exatamente por ser sem tempo, eu consigo administrar de forma que eu manifesto uma capacidade que as pessoas falam assim, não sei como é que você dá conta de fazer isso. Até algumas pessoas da minha família falam, não sei como é que você dá conta. É porque eu vivifico o meu tempo. Cada minuto ele é bem aproveitado. E detalhe, quando você fala assim, você tem que aproveitar cada minuto, as pessoas tendem a pensar que você tem que bitolar cada minuto. Não. Dentro desses minutos tem diversão, tem relaxamento, tem dormir, tem ficar com a família, tem fazer um monte de coisa. Dá para fazer um monte de coisa. Me divirto, faço um monte de coisa, faço tudo que eu quero. Só que, exatamente como eu vivo e fico, eu consigo acumular ou fazer um monte de coisa e isso vai propiciando um progresso. Gente, não tem coisa mais frustrante do que você pegar e falar quais são os meus desejos para o ano novo, eles serem exatamente iguais ao do ano passado. Caramba, 365 dias não mudou nada. Não mudou nada. Tem que mudar, gente. Tem que ter pelo menos um livro que você leu. Tem que ter pelo menos uma coisa que você aprendeu nova, gente. Uma oração que você fez. Uma boa ação. Uma caridade. As pessoas não têm nada. Ah, eu não fui para nenhum evento espiritual que proporcionasse um crescimento. Então as pessoas vão ficando na mesmice. Aí você encontra uma pessoa, tem 10 anos de diferença. E aí? Igual. Igual. Aí você fala, como é que a pessoa pode estar igual? Não viveu. Não viveu o tempo. O tempo é vida. E um aspecto que esse eu acho fundamental a gente trabalhar. Fundamental. Que é compreensão dessa questão do tempo na visão espiritual. Não só na visão fenomênica de aproveitamento das horas, dos minutos, que isso é importantíssimo. Mas é a compreensão. A compreensão. Olha o que o professor Masaharu Taniguchi fala.
Nossa, esse capítulo aqui, gente, ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Eu recomendo a todos que leiam. Olha o que o professor Masaru Taniguchi fala. Página 30, de novo. De que modo então devemos utilizar o tempo? Devemos utilizá-lo reverentemente. Devemos ter o sentimento de reverência ao tempo. Na Seichonoe, as pessoas reverenciam-se mutuamente como filhos de Deus. Também para utilizar o tempo, devemos reverenciá-lo como um fluir da vida de Deus. Realmente, devemos reverenciar o tempo. Valorizar o tempo apenas do ponto de vista cronológico e prático, pensando na vantagem do tempo aproveitado, não é mal, mas devemos pensar com mais profundidade. O fato de estarmos vivendo dentro do tempo significa que estamos sendo vivificados dentro da correnteza da vida de Deus. Vamos lá. Vamos imaginar um rio, o fluir da vida. O fluir da vida. Então aqui nós temos o fluir da vida. O fluir da vida, ele é infinito. Ele é infinito. Ele jorra, não teve início e nem terá final. É a nossa existência, a nossa essência. Nós não temos nem início, nem final. O fluir da vida. Nós, quando viemos nesta missão, neste momento, nessa vida fenomênica, esse corpo carnal, ele é um pedaço ou uma representação momentânea do fluir da vida. Mas não deixa de ser o fluir da vida. A vida que está jorrando dentro de cada um dos senhores, das senhoras, dentro de mim, dentro de você, aí em casa, o fluir da vida, ele não cessa. Ele não cessa. O corpo carnal pode cessar os sinais vitais. O corpo simplesmente parou de funcionar. A vida não. A vida não. A vida apenas deixa o corpo carnal, deixa o invólucro, como diz a Sutra Sagrada. É chegado o momento em que o corpo rompe o casulo de carne e ascende ao mundo de muito maior liberdade. Não façais disso a morte do homem, porque a essência do homem é vida, jamais lhe ocorre a morte. Isso é a Sutra Sagrada, chuva de néctar da verdade. Então o que acontece? A vida, ela rompe o casulo, ela entra no casulo e ela sai do casulo na hora que lhe é necessário, na hora que lhe é útil. Tanto que o simples fato da mulher receber a semente no seu útero, não quer dizer que lá vai gerar a vida. Você pode ter até um crescimento do amontoado de células, mas enquanto a vida não passa a se alojar, você não tem a construção do ser humano apto a cumprir a missão na face da Terra. Então, o fluir da vida, ele passa e se utiliza do corpo. Então, só o fato de nós estarmos inseridos no fluir da vida já é motivo de gratidão. E mais, como é que o fluir da vida manifesta-se no tempo e espaço fenomênico? Ou seja, como é que o fluir da vida é sentido no mundo das formas? Ele é sentido por meio do tempo. Do tempo. É tão assim, sutil, e a gente não para pensar. Pergunta para você, e aí, como é que você está? Estou vivendo. O que que eu estou vivendo? O que que eu estou vivendo? Se a gente for observar pelo aspecto fenomênico, eu estou passando o tempo. E no aspecto espiritual, eu estou no fluir da vida. A Seichonoe fala que o tempo é vida. Por que a Seichonoe fala que o tempo é vida? Porque o tempo é o fluir da vida. É o fluir da vida. Então, quando você começa a entender que, caramba, o tempo não é só o passamento cronológico. O tempo não é simplesmente o tic-tac do meu relógio. O tempo não é simplesmente aquele período pré-determinado que vai passando no dia. O tempo é o fluir da vida que manifesta-se no mundo das formas. Entender isso dá uma profundidade ímpar para a sua existência. Você tem uma missão. Todo ser humano tem uma missão na face da Terra.
Você pode até não saber qual é a sua missão, mas tem, todo mundo tem. Porque você tem missão de tentar ser um filho melhor, de ser um pai, uma mãe melhor, de ser uma filha melhor. Você tem a missão de tentar ser uma pessoa que consiga superar suas dificuldades. Todo mundo tem. De superar grandes problemas, de lidar com situações de despedida, de se preparar para partir desse mundo. Todo mundo tem as suas missões. Então, o fato de você nascer nesse mundo já é uma dádiva, porque você tem a oportunidade de progredir, de progredir. Ah, preletor, até parece que alguém quer nascer nesse mundo. Sim, e muitos. A fila de espera para chegar a este mundo é muito grande. Então, muitas pessoas querem vir a este mundo. Por quê? Porque este mundo possibilita crescimento. Só abrindo um parênteses, olha que interessante. No mundo espiritual, a ordem em que as pessoas se reúnem é pela semelhança. É pela semelhança. Então, há uma lei universal que é semelhante, atrai semelhante. No mundo espiritual, onde nós vamos viver com o nosso corpo astral, essa lei ela é muito mais forte do que diz respeito à organização, porque a mente lá ela é muito mais sutil, ela é muito mais poderosa. Ou seja, o semelhante igual a semelhante, forma verdadeiras regiões em que os espíritos habitam. Então, ou seja, quando você partir para o mundo espiritual, você provavelmente vai chegar no local onde está cheio de pessoas semelhantes a você. Semelhante a você. Se é todo mundo igual a você, ou próximo de você, quanto que você vai crescer? Qual é a chance de você crescer? Muito. É menor. Claro, você tem progresso, você tem aprendizado, sim, sim. Mas como é todo mundo muito próximo, acaba ficando todo mundo numa mesma vibração. Agora, você vem num mundo em que a lei dos semelhantes também se aplica, mas ela aplica de forma um pouco mais demorada. Ela leva um pouco de tempo. Você vem para o mundo fenomênico. No mundo fenomênico, você pode ser um santo. Você vai bater com alguém que não tem nada a ver com você. Por isso que vir neste mundo é tão importante. Porque neste mundo, quer você queira, quer você não queira, você vai aprender. E na marra. E na marra. Porque as relações humanas e os contatos, eles são às vezes diametralmente opostos. Então você tem dentro de uma mesma família um santo, pessoas medianas e um que parece que desviou. Tem um que sai totalmente da curva. Toda a família é assim, gente. Toda a família é assim. Você tem aquela galera que é normalzinha e tem aquele lado da família que você fala. O problema é quando você é aquele lado da família que todo mundo fala, ai meu Deus do céu. Então assim, você tem sempre aquele nível. Por quê? Porque esse choque vai gerando o crescimento e o aprendizado. Então muitas vezes alguém da família faz alguma coisa muito errada, é para mostrar para os outros exatamente o que não deve ser feito. Ele, por meio da própria falha, ele faz o progresso da família inteira. É muito comum, gente. Você vê, por exemplo, às vezes um pai que ele não é lá muito correto e ele acaba construindo 5 famílias ao mesmo tempo. Os filhos ficam extremamente revoltados e magoados. O que que eles tomam a decisão? De não fazer igual ao pai. Então, essa missão do pai, que não foi a das melhores, porque ele acabou não levando uma vida muito correta, possibilitou a todos os filhos o aprendizado. Os filhos não cometem o erro do pai. Então, você tem isso, você tem essa transformação. Como você tem também aqueles que acabam seguindo o exemplo. Então, essa dinâmica, essa complicação que nós temos no mundo fenomênico é o que possibilita o crescimento vertiginoso. Então, você tem pessoas que saem do mais profundo abismo e dão a volta por cima. Por quê? Porque elas percebem que elas precisam se transformar. E nem sempre isso você consegue de uma maneira tão forte dentro do mundo espiritual. Então, por isso que a galera quer vir tanto. Quer vir tanto. Imagina só. Você quer malhar e você quer ganhar massa muscular. Você quer ficar, tá chegando o verão, você quer viajar e você quer tirar a blusa sem ser apedrejado no meio da rua. Então você fala, eu quero mudar o meu corpo, eu quero chegar e ir para a piscina e assim, sabe, ir muito bem.
Aí você fala assim, você tem duas opções. Você pode ir para hidroginástica, aquela bem leve, 15 minutinhos, com musiquinha, mais ou menos a média de idade da pessoa, entre 92 e 105 anos, é mais ou menos a turma. Ou você pode entrar naquela academia punk rock lá, que o pessoal vai pegar pesado, vai te dar uma série de exercícios, que você vai sair todos os dias chorando, mas você vai ter muita malhação. Qual dessas duas vai dar o maior retorno para o que a pessoa está querendo? A academia mais pesada, por mais que você chore, por mais que você sofra. Mesma coisa, olha, nós temos um cursinho preparatório para um vestibular, para uma faculdade, para um concurso público. Você vai ter uma aula semestral ou uma aula mensal de uma hora em que nós vamos abordar alguns tópicos que talvez caiam. Ou você vai entrar naquele cursinho que você tem aula segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, manhã, tarde e noite, e domingo, manhã, tarde e noite, madrugada. Você não dorme. Então você entra naquele nível assim, por quê? Porque você precisa ter muito conteúdo. Claro que quem quer se preparar rápido, quem quer ter um resultado, precisa se esforçar mais. É mais ou menos essa lógica também que se segue. Quem quer crescer, precisa entrar numa escola mais puxada. Quem quer crescer rápido precisa entrar numa escola mais puxada. É por isso que vem tanta gente do mundo espiritual querendo ter essa oportunidade de aprender no mundo fenomênico. Ora, se vem do mundo espiritual querendo aprender no mundo fenomênico, entra no fluir da vida dessa manifestação. Só de compreender isso, fala, meu Deus, como o meu tempo é sagrado. Como o meu tempo é sagrado. A minha vida é sagrada. A minha vida é o momento em que eu estou na minha existência aprendendo. O fluir da vida que passa por mim é a própria existência de Deus. Olha que interessante. Na hora que o fluir da vida cessar no corpo, gente, é tão impressionante. Isso é algo tão impressionante que a gente não para pensar que, olha só, você está vivo. O seu corpo está processando 1 milhão de coisas ao mesmo tempo. Reações físicas, reações químicas, você tem reações das mais variadas, inclusive alta taxa de transmissões entre os neurônios, energia elétrica, tem todo no seu corpo. Você tem toda uma vibração. O seu corpo, todos os dias, ele se renova. Você ingere coisas novas, expulsa aquilo que não lhe serve mais, você tem a sua pele trocada, os seus cabelos se trocam, você vai sendo renovado constantemente. Na hora que a vida deixa de pulsar no seu corpo, ele em 24 horas, ele já está entrando em estado de putrefação. Olha que coisa impressionante isso aqui. Impressionante. A matéria, ela não tem força sequer de permanecer junta. A matéria não tem força. Tanto que se você pegar a matéria, ela estraga. Ela, por exemplo, você tira uma fruta de uma árvore, aquela fruta, ela tem um prazo. Na árvore, ela não estraga. Na hora que ela descer da árvore, ela já começa a contar um prazo. O que é esse prazo? É o que lhe resta de força da inércia mental para continuar existindo. A partir daquele momento começa a se desfazer. A mesma coisa do corpo humano. O corpo humano, na hora que a vida deixa, ele tem somente mais um pequeno prazo de inércia e começa a se desintegrar. Então não é a matéria que se junta, porque a gente acha que é o nosso corpo, né? É o meu corpo que está constante, é o meu corpo que está junto, meu corpo ele é agregado. Não! Quem junta o meu corpo e mantém ele em forma e não deixa ele apodrecer é a mente. E o que é a mente? É exatamente essa vida que flui dentro de nós. É a vida que flui dentro de nós. Quando a Seychelles fala, temos que mudar a mente. Por que nós temos que mudar a mente? Para fazer a vida fluir livremente. Quando a vida flui livremente, a nossa existência fenomênica se torna uma existência livre, se torna uma existência radiosa, se torna uma existência digna de um verdadeiro filho de Deus. Então, quanto mais a gente deixa a vida fluir, mais a vida se torna livre. E quanto mais livre ela se torna, mais maravilhosa ela fica. Então, fluir da vida, gente, é a própria existência de Deus que está no nosso interior. Olha que coisa profunda. E a gente fala, meu Deus, eu não sabia que o tempo era tão maravilhoso. O tempo era tão maravilhoso. Por que que a gente vivifica o tempo? Não é porque a gente quer ser bitolado. Nós vivificamos o tempo porque é o fluir da vida que está dentro de mim.
É o fluir da vida que está dentro de mim. E quando você vivifica, você consegue fazer tudo o que tem que ser feito com qualidade. Com qualidade. Qual é o problema? Você está na hora de se divertir, você está pensando nas suas obrigações. E na hora que você está nas suas obrigações, você está pensando em se divertir. Você não vive nenhum nem outro. Nenhum nem outro. Então, na hora que você vai fazer uma coisa, você não se concentra no que você está fazendo. Você está pensando naquilo que você tem que fazer amanhã. E quando chega amanhã, você fala, caramba, eu tinha que ter feito aquilo ontem. Eu tinha que ter feito aquilo ontem. Então, ou seja, você não vive o momento porque você está sempre pensando em algo que está fora daquele momento e você não curte o fluir da vida. Você não curte o momento. Você não experiencia a vida de Deus transpassando pela sua existência. Então vamos lá. O fato de estarmos vivendo dentro do tempo significa que estamos sendo vivificados dentro da correnteza da vida de Deus. É uma graça de Deus. Compreendendo isto, surge em nós o sentimento de reverenciar, de mãos postas, o fato de estarmos vivos aqui neste momento. Quantas vezes nós já agradecemos o fato de estarmos vivos? Vocês já pararam algum dia e falaram assim, Deus, muito obrigado, eu estou vivo, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. É uma coisa que é rara de ver. Por quê? Porque as pessoas não compreendem que estar vivo é estar no fluir da vida. Num grande rio você está imerso, você faz parte desse rio, você é uma parte desse rio. E quando passamos a reverenciar, agradecidos, o próprio fato de estarmos recebendo a vida a todo momento, sentimos que cada instante do tempo é realmente algo incomparavelmente precioso. E passamos de modo natural a não desperdiçar mais o tempo. Ou seja, desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida, porque você não vivifica o agora. Nascemos para progredir. Por que eu posso afirmar que nós nascemos para progredir? Porque o progresso é o caminho do homem. Quem não progride acaba regredindo e acaba se perde no que diz respeito à missão, perde no que diz respeito à felicidade, se perde na vida, porque acaba desperdiçando o tempo. Então as pessoas que não conseguem crescer não são as pessoas que não têm talentos. São as pessoas que não utilizam bem o tempo. Porque mesmo que você não tenha talento nenhum, se você utilizar bem o seu tempo, você vai construir um talento. É esse um ponto que eu acho fantástico. Pessoas medíocres acabam tendo mais sucesso do que muitas vezes pessoas talentosas. E a coisa que eu muito escuto são pessoas talentosas reclamando. Eu tenho tantas qualidades, eu tenho 35 faculdades, eu falo 17 idiomas, eu sei um monte de coisa e eu não sou valorizado perante ninguém. E às vezes vem aquela pessoa que não tem muitas coisas, mas ela acaba chegando lá. Por quê? A pessoa quando sabe que não tem, o que que ela faz? Corre atrás. A pessoa quando sabe que tem, o que ela tende a fazer? Acomodar. O acomodado joga fora o tempo. O esforçado aproveita o tempo. Então, eu sempre brinco falando assim, temos que ter muito cuidado com os esforçados. Os talentosos, quando se esforçam, se tornam gênios. Os talentosos, quando não se esforçam, se tornam frustrados. Os esforçados, quando trabalham, se tornam grandiosos. E os que não têm talentos aparentes, porque todo mundo tem um talento, só não sabe aonde, mas todo mundo tem. E os aparentemente sem talentos que não se esforçam, se tornam decadentes, se tornam resignados, e fica sempre aquele discurso, ah, eu nasci pobre, eu nasci sem talento, eu nasci sem fazer nada, eu não tinha chance, e continua sempre mantendo aquela postura. Então, à medida que nós vamos tomando consciência de que o tempo é vida, a gente passa naturalmente a valorizar. Então, eu até brinco com a minha mãe, eu falo, lá de casa o que mais pode desperdiçar tempo sou eu. Porque em todas as áreas da minha vida, eu já cheguei praticamente em patamares muito satisfatórios. Então, na área profissional, na área amorosa, na área familiar, na área pessoal. Então, eu já poderia, como as pessoas falam, né, parar, não, já tá bom, já cheguei bom. Exatamente por eu ser a única pessoa que poderia gastar tempo, eu sou a que mais vivifica.
Exatamente porque eu cheguei numa condição profissional boa, numa questão familiar boa, numa questão pessoal boa, porque eu me dediquei. Então, como eu entendi que é na dedicação, então dedicar-me agora tornou-se o hábito, é o natural. Todos os anos tem que ter alguma coisa nova. E eu volto a falar, não é uma coisa nova extraordinária, ah, esse ano eu pulei de paraquedas. Não, não é isso. Não é isso. É todos os dias ter alguma coisa de crescimento nas cinco áreas da sua vida. Você tem que ter crescimento nas cinco áreas. Espiritual é a primeira. Espiritual. Pessoal. Pessoal. Familiar. Familiar. Você pode botar financeiro. Não tem problema. Na área financeira, na área... espiritual, pessoal, familiar, financeira e social. Ah, tô vendo aqui que tá faltando. Então, basicamente, você tem que ter nisso aqui. As pessoas acreditam que não, eu tenho que ter alguma coisa melhor. Foca só nisso aqui, ó, gente. É só nisso aqui. Ano novo chegando, o que tem de calcinha e cueca amarela sendo vendida, não está fora do gibi, porque a pessoa pensa, não, 2023 vai ser um ano diferente, porque vai ser um ano que eu vou ser rico. Ninguém pensa em mais nada, é só muito dinheiro no bolso. Aí a pessoa pensa, saúde para dar e vender. Mas as pessoas ficam só pensando nisso, mas ninguém pensa nas demais áreas. Gente... tempo é vida. Se tempo é vida, é para a gente progredir. Eu não vejo ninguém tendo como ordem primeira crescimento espiritual. Ano que vem eu vou ser uma pessoa disciplinada, vou fazer oração, vou ler os livros da Seychelles, vou me aprofundar, vou crescer, vou me tornar um espírito melhor, mais consciente de quem eu sou. Vou ser uma pessoa melhor, gente. Vou trabalhar, vou aprender uma língua, vou ler livros, vou estudar, vou aprofundar, vou crescer. Vou ser um familiar melhor. Vou me reconciliar com aquela tia que sempre fala que eu tô gordinho, que tá gordinha. Sabe, eu vou me reconciliar com o primo, com o pai, com mãe. Sabe, eu vou ser um filho mais dedicado, vou ser um pai mais amoroso. Sabe, eu vou melhorar, eu vou tentar superar os meus medos. Vou entrar de cara para que a minha família seja uma família mais feliz, porque eu faço parte da família. E no social, eu vou ser uma pessoa que vou fazer a diferença na vida dos outros. Sabe, vou encabeçar um trabalho social, ou mesmo, não tenho tempo de fazer um trabalho social, então eu vou ser um profissional que atende bem, eu vou ser uma pessoa que faz a diferença. Olha o tanto de coisa que a gente tem para crescer. E um deles é o financeiro. E olha, eu te garanto, se você crescer espiritualmente, se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais competente, um familiar mais amoroso, mais participativo e levar uma vida social muito mais construtiva, o financeiro vem, gente. O financeiro vem. Muitas pessoas são muito competentes, mas não trabalha nada disso. É detestada na sociedade, a família não quer ver nem pintado de ouro, é uma pessoa que tem muita capacidade, mas pouco trabalho de amor ao próximo. Sabe quantas portas se abrem para ela? Nenhuma. Aí está lá a pessoa com 35 faculdades, ninguém quer contratar. Por quê? Porque é uma pessoa insuportável. É insuportável. Aí eu sou tão bom, ninguém quer, porque você é chato. E a pessoa não quer ouvir isso. Aí quando escuta isso, fica magoado. Mas o que acontece? Não trabalha. E às vezes tem aquela pessoa que é mediana, mas é uma pessoa que sabe fazer com que uma equipe viva em harmonia. E o principal hoje, dentro das grandes empresas, são relacionamentos harmônicos, produtivos. De nada adianta você ser o bambambam, bam, bam, se aonde você entra, tudo morre. Tudo fica ruim, tudo fica amargo. Se você tem capacidade de entrar e gerar harmonia, de gerar produção, você vale muito mais do que aquela pessoa que detém o conhecimento. Então, como você tem uma grande capacidade de gerir emoções, você acaba recebendo uma proposta, um amigo acaba te dando uma chance, você acaba entrando e crescendo muito, muito. Então, crescer, gente, utilizar o tempo é você progredir em todos os aspectos. E eu ainda reputo esse o maior de todos. O maior de todos. Quem trabalha o espiritual, todo o restante vai ficando melhor. Sabe por quê? Nós somos compostos de duas colunas muito importantes.
que uma é a inteligência e a outra é a emoção. Hoje em dia, durante muitas décadas, eu quando era mais novo, coisa assim, criança, coisa assim de 15 anos atrás, o que que acontece? A inteligência era super valorizada. A gente falava, nossa, esse menino tem um QI de não sei o quê. Então, você já partiu do pressuposto que aquele menino ia ser uma pessoa feliz, próspera, realizada na vida. E o que que se percebeu? De nada adianta a inteligência se ela vier separada da emoção. E hoje em dia se fala muito em inteligência emocional. Por quê? Você tem que ter um equilíbrio. Se você não tem um equilíbrio e você tem um descompasso, isso reflete inclusive no seu corpo. Hoje em dia doenças psicossomáticas, doenças mentais estão assim explodindo no mundo. Por quê? Temos pessoas muito inteligentes, mas com poucas condições de lidar com a emoção. Então nós temos pessoas que são capazes de fazer grandes coisas, mas nas primeiras dificuldades acabam entrando em profundos estados de colapso psíquico por causa da incapacidade de gerir emoções. Minha época, a gente era obrigado a gerir emoção na pancada, literalmente. Literalmente. Então, por exemplo, você estava sofrendo alguma situação, vamos supor, na escola, você tinha que aprender a lidar com aquilo. Você tinha que aprender. Não estou falando que é válido, não. Não estou falando que o jeito de ensinar de antigamente é melhor do que hoje. Não é isso. É que as gerações anteriores aprenderam a lidar com as suas emoções, frustrações, de uma maneira muito mais forte. Eu chegava assim, por exemplo, as crianças chegavam, eu quero ganhar uma pista de autorama. Que é aqueles carrinhos que correm numa pista, que na época era tudo. Não, não vai ganhar, porque não tem dinheiro. Simples assim. Não vai ganhar porque não tinha dinheiro. Não vou ganhar porque não tem dinheiro. Você tinha que lidar com essa emoção. Hoje em dia o menino chora na frente da loja e a família, sem condições, compra um carro elétrico, que nem nós adultos ainda temos um carro elétrico, ganha um carro elétrico, um carro de R$2.400 dividido em 12, 14 prestações. Não, porque essa criança precisa de um carro elétrico porque eu não tive. Ora, o fato de você não ter não quer dizer que necessariamente seu filho tem que ter. E isso vai gerando uma geração que não sabe lidar com o não, não sabe lidar com a frustração, não sabe lidar. Vai descobrir que o mundo não é feito. De tudo que você chorar, você vai ganhar. Então você tem muita inteligência e pouca emoção, isso desequilibra. Quando você trabalha a espiritualidade, gente, a primeira coisa que você começa a lidar é com a emoção. Você começa a gerir emoções. Por quê? Você vai mexer nas emoções que são duras em você. Meu papai e minha mamãe não foram legais comigo, eu preciso perdoar. Quer uma emoção mais difícil de lidar com isso? Na hora que você começa a lidar com esse tipo de emoção, você começa a lidar muito melhor com as outras. Por que que a gente não tem casos de violência doméstica em que as pessoas que estão envolvidas são espiritualizadas? Olha que interessante. Você não vê pessoas, eu não estou falando pessoas que têm religião. Pessoas que têm religião e ser espiritualizado é outra coisa. Tem muitas pessoas que frequentam a religião e não têm espiritualidade nenhuma. E tem outras pessoas que sequer frequentam religião e têm uma alta espiritualidade. Por que que pessoas de alta espiritualidade não se envolvem em violência doméstica? Porque não vivem aqueles conflitos, gente. Sabe lidar com as emoções. Ah, a sua mulher lhe traiu. Ok, seja feliz. Eu não vou morrer por causa disso. Agora, quando a pessoa não tem, é minha, e vai lá e quer arrancar. Aí vem aquelas pessoas que cometem atrocidades e você pergunta, por que que você fez isso? Porque eu amo. Que diacho de amor é esse? Então você me autoriza eu te amar também? Vou te encher de pancada agora num ato de amor. Não, aí é tortura. Então, ou seja, eu bater nos outros é amor, agora os outros virem me bater é tortura. Isso é o quê? É uma visão infantil do mundo, porque não consegue lidar com as emoções. Quanto mais inferior o nível espiritual da pessoa, mais incapaz ela é de gerir as emoções. Quanto mais elevada, mais sublime fica as emoções dela, porque ela começa a trabalhar outras coisas. Outras coisas. Um caso prático disso. Não que eu seja exemplo de espiritualidade, não é isso. Mas eu fiz um armário, e vocês sabem que normalmente tudo que termina em eiro tende a ser alguma coisa que vai te trazer um profundo aprendizado espiritual. Marceneiro,
pedreiro, bombeiro. São pessoas que têm uma missão de trazer um profundo crescimento espiritual. Seja pelo bom serviço prestado, seja pelo aquele serviço que não vai ser bem prestado. Então eu contratei um marceneiro. O marceneiro foi lá e fez um armário. Tudo errado. Não fez do jeito que eu queria. Aí eu parei, olhei e falei assim, meu Deus do céu. Como é que eu vou fazer? Fiz tudo errado. Fui lá na loja reclamar, não tenho o que fazer, é assim mesmo. Eu falei, as medidas não estão batendo, não. E vem com aquele jogo de empurra. Eu tinha duas escolhas. Ou eu processava, eu vou entrar na justiça para processar. Tem algum problema entrar na justiça? Não. O Poder Judiciário existe para isso mesmo. Estamos no Poder Judiciário para atender. Ou eu vivificava o meu tempo. Por que que eu estava nesse dilema? Porque eu estava estudando para concurso. Quem estuda para concurso não tem tempo de brigar, porque brigar leva tempo. Eu não tinha tempo, então eu tinha que escolher. Aí eu sentei com a minha esposa e falei assim, ó, então o nosso trabalho vai ser o seguinte, olha para esse armário. Aí ela olhou para o armário e eu falei, o que que é? Vamos nos reconciliar com ele. Nós vamos viver em harmonia com esse armário. Ou a gente aceita ele, porque eu não vou gastar um minuto do meu tempo para brigar. Eu não tenho tempo para brigar. Eu preciso viver outras coisas. Eu não tenho esse tempo para gastar com briga. Então vamos entrar em harmonia com o armário. E começamos a fazer oração, E todo dia armários estão em harmonia com você e abençoando a loja que fez o armário. Gente, resultado, o armário já está com mais de 15 anos, não está mais comigo, mas quem está usando até hoje. O armário dura, é uma coisa impressionante. O quanto que o armário dura, e eu vivifiquei meu tempo, e o que que acontece? Chegou uma época que eu olhava o armário, não me dava mais nenhum sentimento em relação a não estava do jeito que eu queria. Ok, eu me reconciliei com ele, por quê? Porque eu precisava viver o tempo. Resultado, passei no concurso que eu queria, o armário continuou útil, e eu vivi muito mais feliz. Vivifiquei o meu tempo. Então tempo é vida. Tem gente que gasta um tempo para brigar só para dizer que está certo, está matando o seu tempo. Tem gente que gasta tempo hoje em dia se divertindo com vídeos, com coisas assim, passa uma, duas, três, quatro horas, aí quando vira fala assim, nossa gente, não consegui fazer nada no dia. Por quê? Porque está utilizando mal o seu tempo. Então nós temos que aprender. Escolhas também servem para resolver o tempo. Vou fazer compras. Um outro exemplo. Você chega no mercado, está lá o arroz, R$5. Não, no outro mercado estava R$4,99. Eu vou lá no outro mercado. Porque se eu pagar um centavo a mais, eu sofro. Tem pessoas que sofrem. Você compra uma blusa por R$100. Alguém chega para você e fala, comprei uma blusa igualzinha, paguei 90. Você entra em depressão. 90. Eu paguei mais caro. Porque as pessoas vão colocando na ideia de que eu sempre tenho que ter o melhor pelo mais barato. Essa ideia, gente, tanto que quando bota uma explosão de promoção, a pessoa entra na loja, você está precisando de roupa? Não, mas aqui tem promoção. Por quê? Porque a pessoa precisa ter a ideia de que eu paguei menos por alguma coisa. Isso não é uma ideia próspera, gente. Ah, quer dizer que eu não posso pegar a promoção? Pode, o que você não pode ser é escravo da ideia de promoção. Por quê? Se você pode pagar um pouco mais e aquilo vai te vivificar, você vai aproveitar o seu tempo, qual o problema, gente? Qual o problema? Porque as pessoas também ganham nisso, gente. Então, às vezes, a gente faz umas economias assim que a gente não para pensar que a gente está gastando tempo. Você passa o dia inteiro lutando, às vezes, para economizar 20, 30 reais, e quando você vai ver, o que que isso vai alterar nas suas finanças final de mês? Nada. E o que que isso te tomou de tempo? Tudo. Isso é só um exemplo, gente. Isso não quer dizer que você não pode fazer uma promoção, isso não quer que você não pode fazer uma pesquisa de preço, isso não quer dizer que você não possa ir para um lugar mais barato. Não. O ponto é que tem pessoas que se tornam escravas e acabam gastando tempo. É esse que é o ponto que a gente deve observar. E um detalhe, gente, como é que nós fazemos para vivificar o nosso tempo? Organizando. A agenda, ela tem que estar na mão. Por quê? Porque na agenda você vai montando basicamente aquilo que você vai poder fazer. Ah, mas eu não uso agenda. Então, pode fazer simplesmente um roteirinho. Aproveite. Por que que na Setiana a gente fala, faça meditação Shin Sokan todos os dias pela manhã? Você já começa o dia aproveitando. Marca um horário,
8 horas da manhã. Porque se você marcar um horário, você vai fazer. Se você não marcar o horário, sabe quando é que você vai fazer? Nunca. Ah, eu vou fazer meditação de Shokan quando eu tiver tempo. Quem pensa assim, não tem tempo. Vai jogar seu tempo todo fora. Quem não tem tempo, marca. Qual horário? Qual horário? Porque eu preciso saber qual horário que eu vou fazer isso. Porque se não me der horário, eu não sei onde é que eu vou colocar. Então, vou fazer oração às 8 horas da manhã. Perfeito. O que você vai fazer de manhã? Vamos lá. Ou eu vou estudar, ou eu vou fazer uma atividade física. Que hora que você vai fazer isso? Vamos lá, às 10? Ok, às 10 horas da manhã. Às 10 horas da manhã. Aí o que você vai fazer? Ó, quando eu chegar eu vou tomar banho. É bom, viu? Tomar banho. É muito bom. Eu vou tomar banho e vou almoçar. Aí isso aqui vai até de meio-dia até às 14. Ah, e à tarde? À tarde vou trabalhar. Estou em home office, vamos lá, vamos trabalhar. Isso aqui é só um exemplo, viu, gente? Isso aqui é só um exemplo. Vou trabalhar. Aí você trabalha de 14 até as 20 horas. Perfeito. O que você vai fazer? À noite eu vou ficar com a minha família. Eu vou ficar com a família. Ah, e como é que você vai ficar da família? Das 20h30 até as 22 horas, por exemplo. Eu vou ficar. Aí quando você observa isso aqui, você fala, não, gente, uma coisinha simples, mas olha como é que a gente consegue organizar. Eu fiz a minha oração, trabalhei a minha espiritualidade. Eu estudei, eu trabalhei o meu pessoal. Eu fiz uma atividade, eu trabalhei o meu pessoal. Tomei banho, gente, almocei, eu trabalhei o meu corpo. Eu estou mantendo o meu corpo vivo. O meu corpo vivo. Fui trabalhar, eu desenvolvi tudo. Social, espiritual, pessoal, trabalhei tudo. E à noite eu vou ficar com a minha família, familiar. Quando você vai observar, você fala, caramba, meu dia fiz um monte de coisa, eu vivifiquei. Com certeza no dia seguinte você está melhor do que no dia anterior. No dia anterior. Observe, aqui você pode até colocar um horáriozinho de lazer, pode. Posso ter um horáriozinho de lazer, ver uma TV, posso ver, assistir uns vídeos no YouTube, pode, não tem problema, assistir uma série da Netflix, pode. Qual o problema? É que se você não encaixar nisso aqui, tomar isso aqui tudo, você para de crescer. Observa o que acontece muitas vezes com as pessoas. Acordam de manhã e ficam em letargia até a hora do almoço. Jogou fora uma manhã inteira. Termina de almoçar, tem que trabalhar. Na hora que chega em casa, o que vai fazer à noite? Vê televisão. Vê televisão. Aí fala, eu não tive tempo. Levantei, já tive que almoçar, trabalhei e fui ver TV. Minha vida não mudou nada. Aí se torna uma pessoa absolutamente estagnada, uma pessoa sem desenvolvimento de gerências ou de competências, que abandona a família. Aí fica aquela pessoa ausente. Fica aquela pessoa que foi fazendo companhia para a televisão. Então você começa a observar, tem coisas que não são produtivas, tem coisas que não são benfazejas para a sua vida. Começa a cortar, gente. Começa a cortar. Eu te garanto, não tem nada que a TV vá te dar que você não encontre aqui. Não tem nada. Nada que a TV vai te dar que você não encontre aqui. Aí tem pessoas que estão esperando viver a vida da propaganda de margarina. Ah, eu quero ter aquela vida que a família toda acorda de manhã. E o mais fantástico, já tem um suco de laranja espremido, já tem todas as frutas cortadas, porque alguém tem que fazer aquilo, né? Então a pessoa fica esperando aqueles momentos, mas ela não trabalha. Ora, se você não investir na sua família, se você não passar um tempo com ela, se você não der atenção, não der amor, você não vai ter família margarina nunca, porque ela não vai cair do céu. Se você não trabalhar para ser uma pessoa melhor, se você não trabalhar para ser uma pessoa mais inteligente, uma pessoa mais dedicada, mais esforçada, você nunca vai crescer. Aí tem pessoas que chegam para mim e falam assim, preletor, qual é o segredo para eu encontrar a alma gêmea maravilhosa? Tempo é vida. Como assim, preletor? Gasta bem o seu tempo para você ser uma pessoa melhor. Porque se você achar que do jeito que você está vai aparecer o príncipe encantado, pode ser sua sorte, mas para ele vai ser o karma. Por quê? Porque as pessoas ficam esperando que venha alguém fantástico para lhe salvar. Mas não. Fantástico atrai fantástico. Semelhante atrai semelhante, gente. A pessoa quer ser medíocre e encontrar o príncipe encantado ou a princesa encantada. Você não vai encontrar. Você vai encontrar alguém medíocre também. Pode ser até bonito ou até bonita, mas continua sendo medíocre. O que nós precisamos é elevar. Quando você se eleva, gente, a vida se eleva com você. E por que a vida se eleva com você? Porque tempo é vida, gente.
Tempo é vida. Aí quando passam-se 10 anos de você estabelecendo uma rotina de crescimento, quando olham para você, fala assim, aí o mais engraçado, quem entende isso fala, parabéns, seu esforço foi joia. Quem não entende, vira e fala assim, você teve sorte. Você teve sorte. Você teve sorte. Quantas pessoas já falaram isso para mim? Passei 12 anos num ritmo muito puxado, em que eu levantava, estudava, me dedicava, trabalhava na CTNU incansavelmente, cansei de dar palestras Brasília fora, e hoje em dia dou, às vezes, Brasil afora dando palestras, trabalhando, ajudando as pessoas, me dedicando. Aí quando as coisas acontecem, você deu sorte. Isso aí que você já nasceu abençoado. Ninguém observa o que é feito por detrás. O que é feito por detrás. Quando as pessoas perguntam como é que você dá conta? É isso, gente. Eu organizo. Aí eu vou encaixando as coisas. Tenho que fazer alguma coisa? Eu vou encaixando. Nesses encaixes é que eu vou tirando o tempo necessário para o progresso, para o crescimento, para a transformação, para a vivência. E é isso que vai fazendo a diferença. É isso que vai construir. Porque tempo é vida. A vida está passando. Eu que já estou chegando aí na metade do caminho... Gente, eu já paro para pensar o quanto que o tempo ele tem que ser vivido mesmo. O tanto que o tempo tem que ser vivido. Alguns anos atrás, eu só ia para a festa de 15 anos. Era festa de 15 anos até dizer chega. Quem é aqui de Brasília sabe, o que eu assisti de festa do Esquema 6 está fora do gibi. Mas cansei de ir. Era festa de 15 anos todo final de semana. Daqui a pouco minha vida começou a ser muitas festas de casamento. Começou a aparecer um monte de casamento, e eu comecei a ir, casamento, uma outra pegada, uma outra coisa. De repente começou a ser muita festa de criança. Gente, mas eu nunca ouvi tanta música do Balão Mágico na minha vida. Porque é música de criança o tempo inteiro, só festa de criança, todo final de semana festa de criança. E de repente você começa a ser chamado para um evento que nem um pouquinho agradável, que é funeral. E você começa a participar demais de funeral. E você começa a observar, gente, a vida está passando. Aí a pergunta vem, o que eu fiz da minha vida? E a resposta vai ser exatamente o que você fez do seu tempo. É do seu tempo. Porque tempo é vida. Quanto mais vivenciamos o nosso tempo de maneira produtiva, mais a vida se torna gloriosa. Como é que eu compreendo isso tudo? Quando você entende que você é vivificado. A sua vida não é fruto de meras reações físico-químicas. A sua vida é o pulsar da centelha divina que transpassa. É o jorrar infinito do fluir da vida no seu interior. Por isso, vivifique seu tempo, aproveite, retire aquilo que é imprestável, coloque aquilo que é realmente útil, que você vai ver o quanto que você vai crescer, o quanto que você vai transformar, o quanto você vai modificar. E para aproveitar o nosso tempo, já que nós já estamos há uma hora estudando e aprendendo a vivificar, vamos fazer a nossa meditação Shisokan, que eleva a nossa mente e vivifica ainda mais a nossa existência. Vamos lá? Muito obrigado. Uma reverência. Muito obrigado, muito obrigado. Vamos sentar os presentes, assumindo a posição de oração. Podem sentar-se. Você de casa também pode assumir a posição de oração. Maiores explicações sobre a postura física e a postura mental você encontra no livro Meditação Shinsokan, Ver e Contemplar Deus. Lá temos explicações fáceis e também outras modalidades da meditação Shinsokan para que você pratique em casa. Então vamos lá, sentados na ponta da cadeira, mãos justapostas em frente ao rosto. Braços formando, dobrados, formando um triângulo equilátero, semblante sereno, tranquilo, feliz, olhos fechados, pensamentos voltados para Deus. Canto evocativo de Deus. Ó Deus Pai, que dais vida a todos os seres viventes, abençoai-me com vosso Espírito. Eu vivo não pela minha própria força, mas pela vida de Deus Pai, que permeia os céus e a terra. As minhas obras não sou eu quem se realiza, mas a força de Deus Pai que permeia os céus e a terra. Ó Deus, que vos manifestastes através da Seitonoe para indicar o caminho dos céus e da terra, protegei-me. Deus, muito obrigado, muito obrigado. Neste momento, deixo o mundo dos cinco sentidos e entro no mundo da imagem verdadeira. Aqui onde estou é o mundo da imagem verdadeira.
É o oceano de infinita sabedoria de Deus, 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 é o oceano de infinito amor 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 de Deus, é o oceano de infinita vida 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 de Deus, é o oceano de infinita provisão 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 de Deus, é o oceano de infinita alegria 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 de Deus, é o oceano de infinita harmonia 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 de Deus. É um mundo da harmonia absoluta. Neste sublime mundo da grande harmonia, eu, como filho de Deus, recebo de Deus a sua infinita força vivificante. A infinita força vivificante de Deus flui para o meu interior, flui, flui, flui. Pela luminosa força vivificante de Deus, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, Deus, muito obrigado. A infinita força vivificante de Deus flui para o meu interior, flui, flui, flui. Pela luminosa força vivificante de Deus, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, Deus, muito obrigado. A infinita força vivificante de Deus flui para o meu interior, flui, flui, flui. Pela luminosa força vivificante de Deus, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, sou preenchido, sou vivificado, Deus. Muito obrigado, muito obrigado. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que aqui está e vive. É a vida de Deus que aqui está e vive. É a vida de Deus que aqui está e vive. Deus, muito obrigado, muito obrigado. Estamos aqui agora vivendo a vida de Deus. Somos preenchidos e somos vivificados. O nosso tempo é o tempo da vida de Deus.
Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus Pai que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus Pai que aqui está e vive. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus Pai que aqui está e vive. Deus, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Oração pela manifestação da imagem verdadeira do Brasil. Neste momento, fluindo o mundo da imagem verdadeira, infinita sabedoria e infinito amor de Deus. Através dessa infinita força, o Brasil se torna tão perfeito como já o é no mundo da imagem verdadeira. Deus, muito obrigado. Neste momento, fluindo o mundo da imagem verdadeira, infinita sabedoria e infinito amor de Deus. Através dessa infinita força, o Brasil se torna tão perfeito como já o é no mundo da imagem verdadeira. Deus, muito obrigado. Oração pela paz mundial. O infinito amor de Deus flui para o meu interior e em mim resplandece a luz espiritual de amor. Esta luz se intensifica, cobre toda a face da terra e preenche o coração de todas as pessoas com espírito de amor, paz, ordem, convergência para o centro. O infinito amor de Deus flui para o meu interior e em mim resplandece a luz espiritual de amor. Esta luz se intensifica, cobre toda a face da terra e preenche o coração de todas as pessoas com espírito de amor, paz, ordem, convergência para o centro. Deus, muito obrigado, muito obrigado. Canto da Grande Harmonia. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina paz. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina paz. Muito obrigado, muito obrigado. Fim da meditação Shinsokan. Podemos desfazer a postura. Aos presentes, queiram ficar de pé para a reverência. Uma reverência. Muito obrigado, muito obrigado. Quero agradecer. Podem sentar-se, por favor. Quero agradecer muitíssimo a presença e a participação de cada um dos senhores, das senhoras. Muito obrigado. Se gostaram, dê um like, compartilhe para que mais e mais pessoas aprendam a utilizar muito bem o seu tempo, aprendam a vivificar o seu tempo de maneira produtiva. E o nosso dever de casa essa semana, vamos lá, primeiro, praticar a nossa meditação Shinsokan sem falta, para que possamos cada vez mais sentir a vida de Deus no nosso interior. Segundo, nós podemos colocar aqui, fazer algo útil. Vamos colocar aqui, ó, fazer algo útil para vivificar o seu tempo. Útil. Fazer algo útil para você vivificar o seu tempo. E terceiro, vamos repetir a frase. Vivo o tempo com reverência. Reverência. Vivo o tempo com reverência. Vivo o tempo com reverência. Repetir. Vivo o tempo com reverência. Vivo o tempo com reverência. Muito obrigado. Isso aqui vai criando na gente a sensação de que realmente o tempo é algo que precisa ser vivido com intensidade, precisa ser vivido com sabedoria e precisa ser respeitado. Então, um, fazer a meditação Shinsokan todos os dias sem falta. Dois, fazer algo útil, gente. Uma boa ação, mandar uma mensagem com palavras carinhosas, não brigar, isso já é excelente, gente. Não entrar, por exemplo, no Facebook, Instagram para ir brigar, para ficar discutindo. Sabe? Fazer uma oração, uma boa ação. Nós estamos chegando na época de final de ano, tem tantos lugares precisando de uma caridade, precisando de alguém que possa ter um ombro amigo, alguma ajuda. E terceiro, repetir essa frase aqui, vamos botar aqui, gente, 300 vezes. Vivo o tempo com reverência. Muito obrigado. Vivo o tempo com reverência. Muito obrigado. Vivo o tempo com reverência. Muito obrigado. Isso vai nos auxiliar, ajudar muito a exteriorizarmos ainda mais a nossa natureza divina e viver com resplendor, manifestando todo o nosso potencial para que a gente possa crescer cada vez mais. Nem que seja um passinho por dia. Avance, cresça, seja diferente, que você infalivelmente vai atingir o sucesso. Feliz semana, beijo no coração,
Muito obrigado e até mais.